Rapaziada, eu sou o Fabrício do blog Hambúrguer Perfeito. Eu sou o Felipe do Hamburgando. Estamos aqui em Taquara, certo? Taquara, Curici. Taquara? Taquara, Taquara. Taquara. Por isso que trazemos locais aqui para falar as coisas direito. Taquara, região de Jacarepaguá, certo? Isso aí. Um microbairro aqui do bairro de Jacarepaguá. Conheceu Gamers? Você já foi no Gamers, Filipão? Nunca vim, mas já pedi em casa algumas vezes. Gosto bastante. Aprovado, experiência, aprovado. Beleza. Temática geek que a gente gosta, né? Gostamos, sem dúvida. Agora tem uma curiosidade, galera. O cara tá abrindo hoje essa unidade. Ele falou, tô abrindo hoje, então é hoje que a gente vai. Já que é pra abrir, vamos chegar chegando, certo? Testar a operação dele. É, teste de fogo. Bora lá, vamos conhecer. É isso aí, rapaziada. Já invadi aqui a cozinha do Gamers em Taquara. Taquara. Puta, vou Taquara, errar toda Taquara. Hora isso, mano. Pelo amor de Deus. Tô aqui com o Brunão. Prazer. Beleza, Brunão? Tudo certo? É uma honra poder conhecer você, a sua presença aqui na nossa hamburgueria. Honra é poder invadir aqui. Porra, honra é nossa. E provar os bons burgers. Se Deus quisesse, vai ser muito bom. Brunão. Certo. O pessoal tá sabendo que hoje é prova de fogo. Vocês estão inaugurando hoje a operação total, aqui, mano. Total, exatamente, cara. A gente tá começando hoje a inauguração aqui da nossa loja. E o teste é isso aí. A gente tá na chuva pra se molhar. Vamos nessa. Tem jeito. Eu gosto assim, eu gosto de chegar chegando. O que acontece, pessoal? Vocês vão saber durante o vídeo. O Bruno tem história já. 4 anos na estrada quatro aí de hambúrguer. Anos, quatro então anos. O problema é fazer hambúrguer, a galera sabe tranquilo. Isso aí vai sair bonito. A questão, sabe quando é estádio novo jogar em casa esse negócio? É exatamente. É isso, né? Entendi. Tem muito disso. Aprendendo a jogar em casa aqui. Exato. Na verdade, a gente não tá nem em casa ainda, né, cara? Hoje é o primeiro dia, o sentimento é de estar jogando fora. Boa. Mas a gente vai. Não, mas vai sair incrível, ainda mais que pãozinho Breadmaker já garante. Exatamente, já garante uma boa. Então, beleza. Mestre. Certo. Eu tô com fome. O que que a gente vai comer hoje? Ah, então, eu vou preparar aqui pra vocês. A gente vai fazer o nosso carro-chefe, que se chama o Double Dragon. Então, são duas carnes aí de 160 gramas, com o nosso blend, mais um cheddar fatiado. A nossa maionese de alho e uns bacon com cubozinho que dá total diferença. E o bacon nosso é defumado e artesanal. Sensacional. Exatamente. Blend 2 de 160. 2 de 160. Ou seja, 320 gramas de alegria. E é o que mais sai, o que mais vende. É, a galera aqui é faminta pra caralho. Eu gosto de Double Dragon, um jogo que eu jogava pra caralho. Pô, eu sou aqui, exatamente. As voadorinhas da hora exatamente. Pra caralho. Gostou e do movimento? A gente vai fazer né? também. E a gente vai fazer também o Super Mario, que ele tem uma pegada um pouco diferente, uma pegada agridoce. Mistura um pouco uma ketchup de goiabada, gosto. Mais uma mussarela, bacon e uma cebola caramelizada, que leva açúcar, galera, tá? Gosto que já dá pra responder todo e pronto. Isso aí já tá, a gente escuta isso aí, então a gente já sabe. E vamos fazer o nosso smashzinho. Simples, pão, carne e o nosso cheddar temperado que a gente faz na casa aqui. É o mesmo blend, smash, hambúrguer alto? É o mesmo tudo? Blend, mesmo tá blend. Bom. Mesmo blend. Vamos chegar aqui, Léo, pra galera entender. A cozinha faz um L. E ali tá a galera já trampando a exatamente. Toda a prova. Como o espaço ali é pequeno, o Léo vai e a gente fica. Beleza? Combinado, combinado. Dá pra mandar bala já? Pode mandar. Cris, dá pra mandar bala aí? Vamos nessa, então. Aê, gosto assim. Sem titubear. São os nossos, Gleison? Tá. Boa. Blendzão 160. 160 gramas. É, e que blend é esse, mestre? Cara, a gente coloca a 100 peito, costela e aquele pedacinho de gordura. Rapaz, gostei, hein? Esse blend da gente. Aqui, mestre? Esse é o blend que a gente faz aí. Boa. E na verdade no início não era muito esse não, cara. Se eu contar o início, eu prefiro ter até vergonha. A gente vai saber desse início aí. Vamos contar. A gente conseguiu acertar esse blend aí. Boa. Graças a Deus vai ter uma saída boa. 160 gramas. É. Dá pra dar um belo de um ponto nesse burger. Tá. E é como a galera gosta. A galera gosta. Como a galera curte, a galera se amarra aí. Algumas pessoas aí, infelizmente, na pede bem passada, a gente releva. Mas... Agora, galera, olha a crostinha perfeita que fez os burgers, mano. Isso tá maravilhoso, velho. Isso é muito também da costela.
Que é bem gordurosa, ajuda, né? A gente mantém a costela justamente por isso. A gente já fez uma experiência de tirar a costela, mas não dá o mesmo efeito. Fica a gente foda, voltou fica com foda. A costela e a gente mantém ela, não tiro. E ela fica aí, faz essa diferençazinha aí. Que porra, show de bola. Só sal ou vai mais alguma coisa? Não, então, o nosso sal a gente bota sal e um pouquinho de pimenta. Boa. Só, mais nada. Eu vi que tinha ali o creme de cheddar, tava lá. Isso, exato. E aí tá dando uma aquecida lá do outro lado. Exato, a gente acerta o ponto dele ali no Ah, no tá pouco. Bom. Aqui, na verdade, a outra peça não seria banho-maria aqui. Beleza. Pode falar isso, vamos falar isso. Pera aí. Na verdade, você falou que o cheddar fica normalmente no banho-maria aqui. Isso, exatamente. O nosso cheddar fica no banho-maria. Aí, sendo que essa peça aqui, a segunda que a gente encomendou pra essa loja nova que tá inaugurando hoje, não chegou a tempo. Então a gente manteve aqui. Mano, a gente tá invadindo no primeiro dia de operação. A gente é muito cuzão. Ali foi dois queijos cheddar processado e um mussarela. Mussarela, exatamente. E o smashinho vai pro fim mesmo. Que é rapidinho. Boa. Aquele creme de cheddar, como é que vocês fazem? Cara, então, a gente faz uma mistura dele com creme, com cheddar processado, creme de leite, e a gente tem o nosso temperinho. Ah, legal. São algumas pápricas aí que a gente joga. Tá bom. Mas a gente não gosta muito de revelar essas pápricas não, porque tem a galera que tenta acertar ele aí. Tá bom, tá bom. A gente mantém segredo. Faz parte. Eu gosto quando fala um pouquinho, mas não entrega tudo. Tá bom, tá bom. Já entreguei, é pápica. Agora quais aí é outra história. Eu quero ver esse duplaço aí, mano. Você tá louco, o bagulho deve ser. Cara, esse daí é. Olha ele, olha ele. Esse daí é monstro. Vixe. E esse a gente lançou 2 anos depois de Casa Aberta. E a galera aderiu. E aderiu esse. E foi, coincidiu com a entrada da pandemia que deu explosão. Deu, assim, casou tudo. O que, que ele tá jogando ali? Maionese de alho. Maionese de alho. Rapaz, é maionese, hein? É. E vai que vai. É bacon. Ah, não tava bem. Bequinho crocante. Crocante, exatamente. Tá, vocês fazem o bacon na chapa, na fritadeira? A gente faz ele na chapa. Ele vem fatiado pra gente, do nosso parceiro, e a gente só picota ele, joga na chapa e... Double fucking dragon, isso aí. Esse daí é o? Esse daí é o Super Mario. Super Mario. Ketchup de goiaba. Ketchup de aí goiaba. Aí ele vai levar um pouquinho de bacon. Aí leva esse pouquinho de bacon, agora ele vai entrar com a cebola caramelizada. Esse que é vai, o... que vai, né? Esse é o segundo que mais vende da casa. Boa. Rapaz, o primeiro que mais vende é um duplo de 160. É o duplo, cara. Quanto custa aquele lá? Cara, esse daí tá saindo a R$34. Oh, isso é bom pra você também, o hambúrguer, né? Hambúrguer, é. Sempre joga o ticket lá em cima. É, eu jogo o ticket alto, mas... O custo dele também é alto. Ele não é, ele o não meu melhor CMV, não. O custo dele também é alto. Meu melhor CMV são outros aí. Cebola, onion rings. Isso. A gente finaliza com a cebola, onion rings, pra finalizar esse pedido aí, que é o Super Mario. Boa. Agora o smashinho, né? Agora ele vai fazer o smashinho, falar com ele. Vamos lá. Ah, o smashinho aqui, tá saindo. Pô. Smashinho é o mesmo blend, certo? É o mesmo blend, cara. A gente não faz diferença, não. Só dá aquela esmagada só boa. É, você não quer um de 100 gramas. Cleiton, você prefere fazer smash ou fazer o alto? O que, que é mais fácil pra você? O alto. O alto é mais tranquilo? É. Você não gosta de fazer o exercício ali, né? Entendi, tá bom. É uma linha que eu criei justamente pra poder ter um simples, que no início a gente não tinha muito. Olha a técnica do cara, mano. Tá tirando? Aí, ó. Isso é pra virar um hambúrguer inteiro, né? Boa, Brasil. Olha que crosta, mano. Ô, oh, esse blend tá legal, hein, velho? Pô, esse blend aí, cara, a gente acertou na mão aí. Porra, a crostinha tá foda. Acertei com o fornecedor também. Ficou tudo certinho. Sensacional, graças mano. Deus. Sensacional. Você é louco. Pãozinho chapeado, ali é um brioche bread maker tradicional. É um pãozinho próprio de smash. Ah, o pão de smash? É, o pão de smash. É o meu preferido, por isso que eu vou nele. É o meu preferido. Encaixa direitinho com o nosso smash. É o meu preferido, total. Agora eu quero ver essa imagem, Olha, dá pra ver que ele é temperado mesmo. A pápricazinha aí.
Aliás, as páplicas. As, né? As, é. É uma misturinha aí. Não, dá pra ver que ele tem tempero. Sensacional. A gente não exagera muito no cheddar justamente pra não tirar um pouco do gosto, claro, da carne. Tá certo. Bota só um pouquinho pra dar aquele gostinho. E a carne é o que tem que sobressair mesmo no nosso hambúrguer, que é o diferencial aí da gente. Que, mano, na prova da cozinha, primeiro dia, a equipe tá redondinha mesmo. Cara, essa equipe aí tem 2 semanas, aqui é a primeira vez. Eu treinei eles 2 semanas. Pô, na vamos outra dar loja, aula de treinamento pra galera. Pra cá. Negócio é porque tá, os professores lá também são bons. Os meninos que trabalham lá comigo, os caras ali mandam bem pra caramba. Legal. E eles treinaram direitinho, rapaziada. Rapaziada boa. Temos os 3 burgers, a batatinha aqui, já pegou aqui, ó. Batata com cheddar e bacon. É, essa é a nossa batatinha clínica, né? Que a gente vende. Com cheddar, nosso cheddar temperado, e a gente joga uns farelinhos de bacon ali. Que é a batata da casa também, tem a saída muito boa aqui, né? Legal. Na hamburgueria. Então vamos levar lá pra mesa que o Filipão tá esperando a gente, mano. E o cara tá com fome. O cara come. Então bora. Rapaziada, obrigado, viu? Valeu. Bora pra mesa. É isso aí, rapaziada. Já estamos aqui com esses burgers maravilhosos. A porção que vocês viram. E tem uma novidade. A gente tá pior que a gente não falou, nem mostrou, mas tá aqui. Aí. Tá aqui. Exatamente. Né? Chegou agora antes tarde do que nunca. E tem outra novidade. Cara, maravilhoso. Tem um growlerzinho aqui. Exatamente. O que é isso aqui? É um chope que a gente vende aqui na nossa loja. Chope IPA. A gente tem 2 tipos de chope, IPA e o Lager. É, da Three Rocks. Three Rocks. Three Rocks. Essa parceira nossa lá do interior do Rio. Fizemos essa parceria aí, cara. E sai sucesso. Bem. Sai. Delivery muito também, que o pessoal pede? Não. Total delivery. Quanto custa o galãozinho desse? Cara, a gente tá vendendo ele a R$18. O litro? O Lager, o litro. E 23 o IPA. Pô, me vê 10. Vai levar então. 23 o litro. Tá vendido. Tá vendido. Puta que parou, galera do Tio Rocks. Manda lá, mano. Pelo amor de Deus. Vamos brindar esse momento. Aí, ó. É isso. Saúde. Saúde a todos. Boa. Muito burro pra gente. Obrigado, senhor. Filipão. Tá gelado. Pipazinha na faixa. Você sabe que convidado aqui da Unício, né? Ah, é? É. Seguindo as tradições. A gente não contraria o mestre, né? Rapaz, olha lá. Esse aqui eu já conhecia, né? Já conhecia. Pelo delivery. Esse daí já conhecia. Era incrível. Ao vivo, então, nem se fala. Mano, o ponto tá impecável e fez uma crostinha foda lá dentro. Deve tá foda. Absurdo. Deve tá foda. Pode falar aí que eu vou ficar de tá boca bom, cheia tá agora. Tá bom, tá bom. Fica à vontade. Galera, eu vou no Smash, vocês viram a crostinha que fez. Eu vou no Smashinho aqui, 100 gramas, né? 100 gramas, 100 gramas, 100 gramas. Um creme de cheddar, pãozinho, Smash, que é o meu preferido. Então, vambora. Ó. Esse é aquele hambúrguer. Ele vai do começo ao fim, rapidão. É. Yeah. Sai rápido. Isso aqui é incrível, maravilhoso. É o nosso clássico, se deixar tu comer até uns 5 desses um atrás do outro. Ah, é tipo biscoito. É tipo biscoito. Em São Paulo a gente fala bolacha. Bolacha. Tá? Eu falei aqui na linguagem local. Mestre, manda bala, hein? Vamos lá. Isso daqui é o Super Mario, nosso segundo que mais sai. É uma pegada um pouquinho agridoce. Então a gente faz uma misturinha de um salgado, que é o Levo Bacon. E a cebola caramelizada e dá um a nossa ketchup de goiaba aqui. Manda a mamãe. Eu vou provar, fica tranquilo. Também um pontinho maravilhoso. Vira mais pra ela. Isso. Vai ser sensacional, cara. Sensacional. Tô viciado nesse livro. Vou pegar só mais um pedaço, pode? Não, pô, ei. Oh. Só mais um. Mais um pedacinho. Primeiro dia da operação, casa bonita, legal, tudo legalzinho. Cozinha funcionando redondo mesmo no primeiro dia. Mas vamos falar de como tudo começou, os perrenguinhos. É, foram um monte, cara. Lá de 2017, né? É, a gente começou em dezembro de 2017. O que você fazia antes? Por que você teve a ideia de abrir uma hamburgueria temática de videogame? Cara, então, na verdade, a história da hamburgueria ela é um pouco curiosa. Sou formado em Direito, sempre trabalhei na área jurídica. E o meu irmão, ele é mais novo do que eu.
que ele foi para os Estados Unidos para tentar a vida, sendo que ele ficou lá 2 meses, mais ou menos assim, não se adaptou e voltou. Quando ele voltou com a ideia de abrir uma hamburgueria. Aí ele falou assim, falei, irmão, vamos abrir uma hamburgueria, só não sei o nome, só não sei o que falar. Eu falei, cara, vamos falar do que a gente gosta. Rio de Janeiro e tal, vamos falar de futebol. Ele, não, cara, não é isso que eu quero falar, não é isso que vai dar liga. Aí ele falou, pô, vou abrir uma hamburgueria temática sobre games. Claro, nos Estados Unidos está começando a estourar e a tendência é pro Rio de Janeiro estourar. Isso foi em 2017. Eu falei, pô, beleza, cara, te dou apoio, se precisar de mim, a gente tá junto. Mas vai lá. Mas vai lá. Aí ele foi, ele começou, né, na verdade ele começou dentro da cozinha da minha mãe, na casa que a gente morava. Era a cozinha, era onde a gente fabricava. Mano, um espaçozinho. Começou dentro da cozinha dentro da sua mãe? Dentro da cozinha, dentro da cozinha. Mas pra vender pra quem? E fazer então, onde? A gente lançou no iFood, criou um Instagram, começou enviando pra amigos, pra galera testar, ajudar a gente na divulgação. E daí foi embora. Tua mãe ficou feliz com a bagunça? Cara, não. Vou ser sincero, não. Ela não via a hora disso acabar, porque... hambúrguer não faz, não é... Não é que nem fazer, mano, arroz e feijão, velho. Fazer um bife, eu fazer um bife. É a puta de uma sujeirada. Não, e o pior, a chapa, ela ficava exatamente do lado do quarto dela, cara. Ai! Onde que ficava... Amor de mãe, a cara dela. É, porra. Então, quando acabava a operação, meia-noite, ela tava defumada. A tua mãe tava defumada, né? Mas a parede, cara, tava pegando fogo. E aqui no Rio de Janeiro é quente, cara. Depois de uns 2 meses aí, a noiva dele resolveu voltar para os Estados Unidos e ele foi acompanhar a noiva nos Estados Unidos e de novo. Sempre assim. Aí ele me ligou, aí falou comigo, com meu pai, ele falou assim, ó, tô indo embora, vocês querem assumir a hamburgueria? Aí eu falei, cara, é agora, quero, vambora. E aí, cara, meu filho Mas tinha... Você tava fazendo suas coisas no direito? Não, trabalhando na empresa, prestando meus serviços na área jurídica. Nada tinha a ver com a operação, eu ajudava divulgando só. Por que você decidiu sair do negócio para assumir a empresa? Ah, então, minha família toda era de comerciante. Então, assim, desde o meu avô, desde as MX, da minha mãe, meu pai já teve alguns comércios, supermercado, papelaria. Então, assim, eu trabalho com meu pai desde sempre no ramo do comércio. É que eu resolvi estudar, resolvi ter um canudo. E fiz a faculdade, fui estudar, fui correr atrás de uma vida melhor. E acabou que na metade desse processo, quando eu acabei de me formar, surgiu a oportunidade de abrir um negócio, pegar um negócio que já estava em andamento. Entendi. Eu falei, é esse. E estava indo bem? Cara, mais ou menos. Não posso mentir, dizer que estava indo muito bem, não. Estava indo bem mais ou menos. Uhum. Aí eu... Bom, mas na verdade eu não larguei minha profissão. Eu fiquei um ano trabalhando de segunda a segunda, de 7 à meia-noite. Eu saía do meu emprego, pegava a minha moto, ia pra casa da minha mãe, ela já começava lá com meu pai, acelerava lá os processos, eu chegava, tocava, e foi assim, cara. No início eu atendia pedido, eu fazia na chapa e eu entregava com a minha moto. O cara falou, pô, cara, mas como? Não, dava, é porque não era um monte, né, cara? Era um pouco de pedidos, era sortido assim, né? Fazia uns era 10 espaçados, dias. Fazia uns 10 dias. Aí o cara falou, pô, mas a voz que me atendeu é a que tá falando comigo aqui agora. Eu vou entregar o pedido. Eu falei, pô, então, chefe, fui eu que atendi, fui eu que fiz, sou eu que tô entregando. Não só atendi como entreguei, como fiz, né? É, exatamente. Caraca, assim, cara. Velho. Aí eu fui pra uma região próxima, a região que o nosso camarada aqui mora, que é a Barra da Tijuca. Aí eu falei, pô, é esse ponto aqui que a gente precisa, que a gente tá no meio de tudo, então eu chego lá rápido, chego com a... E era só delivery. Não, então, quando a gente saiu da casa da minha mãe, eu já saí com a intenção de botar o delivery, uma estrutura melhor, mas eu tenho uma porta com umas 5 mesas ali pra atender e receber uma galera. Você já tinha uma equipe? Já tinha... Não, na verdade tinha. Tinha 2 pessoas que trabalhavam na casa da minha mãe, aí quando eu fui pra loja eu contratei mais 3. Imagina a galera indo trampar, tipo, na casa da sua mãe, tá ligado? Tipo... Cara, era engraçado que às vezes eu chegava, o cara, às vezes o movimento tava um pouco mais tranquilo, o cara tava sentado no sofá lá tirando... Eu conheci teu canal, cara, foi em 2018. E a partir dali, cara, as coisas começaram a clarear pra mim. Pô, em termos de conhecimento, em termos de referências, né? Tanto de São Paulo, também do Rio, que tem uma galera boa aqui do Rio de Janeiro. E então, ali abriu o leque, ali mudou minha cabeça, ali que eu comecei a entender. E é ali que eu comecei a criar agora outros hambúrgueres e teve uma boa aceitação. Então, assim, acho que a cultura do hambúrguer, que eu falo às vezes com a rapaziada aqui, que a gente... Tem amigos que têm hamburgueria, então eu falo isso pra eles, que a gente tem que se ajudar, um ajudar o outro, porque é a cultura do hambúrguer que tá em jogo. Então, aqui na região, eu vejo que, desculpa te interromper, aqui na região de Jacarepaguá e tal, tá, tem uma camaradagem do pessoal que faz hambúrguer aqui. Tem, cara. Legal. Eu costumo falar que o meu maior concorrente é um japa, é uma pizza, e não um cara do hambúrguer. Porque
A gente mantém a galera comendo hambúrguer. A galera comendo hambúrguer ali, a gente cria, trava o cara no hambúrguer. Um dia o cara vai comer aquilo, outro dia ali, mas outro dia ele volta, outro dia ele vai lá. Eu acho que é isso, cara. Então, foi muita luta, mas graças a Deus a gente tá caminhando. Vocês estão no auge hoje? Cara, o auge não. Acho que o auge não existe, meu cara. A gente tem que se manter ali sempre. Deixa eu reformular a pergunta. Vocês estão na subida? A gente tá numa crescente, cara. A gente tá numa crescente. Porque a gente é uma hamburgueria que, pô, começou dentro de casa, familiar, então o investimento nunca teve. Foi sempre assim, trabalhando. Então assim, eu só, meu primeiro salário eu peguei 3 anos depois de hamburgueria. No início era só... Não foi fácil. Isso aí, mestre, valeu. Eu que te agradeço, Fabrício. Obrigado aí pela presença. Porra. Uma honra pra gente aí, a felicidade é imensa. Eu agradeço. Graças a Deus, agora eu vou dormir. 2 dias sem dormir. Bom, mais uma, camarada, mano. Mais uma. Manda aí um recado pra galera. Galera, quem não segue aí no Instagram, arroba hamburgando com 2 Os. Estamos aí em busca dos hambúrgueres, seguindo os passos do mestre, como sempre. Mirão, manda aí um recado pra galera. Bom, rapaziada, quero agradecer aí, a presença ilustre aqui do nosso camarada Fabrício, também a audiência de vocês. E dizer que nosso Instagram lá pra vocês seguirem e conhecerem o nosso trabalho. Hamburgueria temática aí dos jogos dos anos 80, 90. A gente não extrapola essa situação que é o que eu vivenciei, então a gente mantém é até ali. Exatamente. Como é que chama aquela porra lá? Esqueci. Fortnite e o cacete. Aqui é Drogo Drago, Cadillac Dinossauro, Fortnite. Pac-Man. Como é que é aquele Angus? Não sei, esqueci o nome das porra. Street Fighter, enfim. Então é isso, o Instagram da hamburgueria é Gamesburger Oficial, @. Segue a gente lá. Forte abraço aí, obrigado. É isso aí, rapaziada. Pra quem chegou até aqui, muito obrigado. Por favor, se inscreva no canal, curta esse vídeo, compartilhe com os amigos e até a próxima. Aí, ó. Show. Valeu.